Vamos. Quer saber, amor? Desculpa, mas eu tenho que ser sincero com você. Eu entendo, olha, eu tô tentando ao máximo e eu tô fechando os olhos pra um monte de coisas. Então, se você tá mentindo pra mim, eu não tenho nenhum problema em pedir o anel de volta e dar um basta. Eu não vou ficar no Texas sem a minha família se você não for fazer aquilo que o programa pede. Pra que eu vou ficar por perto? Eu não desisti de você, Rick. Você não tentou fazer isso de uma maneira boa e positiva nenhuma vez. Eu te amo, Rick. Ah, tá bom. Eu te disse. Você vai continuar mentindo. Eu disse. Eu disse. Eu não acredito em você. Que eu faria qualquer coisa por você, Rick. E eu disse que eu estraguei tudo. Eu não sei mais. Não sei o que é verdade e o que não é, o que é mentira. Lá no fundo, você sabe, Rick. Você sabe muito bem e eu só quero ter certeza de que você vai ficar bem. E essas lágrimas aqui não são de verdade. Ela tá tentando forçar o choro aqui do meu lado. Eu não tô tentando forçar o choro nenhum. Você tá tentando forçar o choro aqui do meu lado. Eu tô extremamente triste e eu não quero perder o Rick, tá? Você tá mentindo. Por que ela mentiu pra mim durante todo esse tempo? Pra mim deu. Já deu. Ali tem um posto de gasolina e você vai ficar aqui em Temple, no Texas. Vire à esquerda no próximo... Ainda não acredito que ela mentiu pra mim. Pode sair do carro, você vai ficar aqui. Eu vou ligar pra emergência. Bruxa estúpida. Já era. Você não faz nada além de comer e dormir o tempo inteiro. Eu não me sinto segura estando perto da Sharon. E eu preciso fazer alguma coisa. Alô, o meu nome é Lacey Buckingham. E eu tô num posto de gasolina. Eu vim do estado de Washington. E... a motorista Sharon Gilmore e o meu ex-noivo Rick estavam me levando até Pasadena, no Texas. Eu tô com medo porque eu vou ser abandonada num estacionamento e eu sou uma pessoa com deficiência e as minhas coisas estão num reboque. E eu não sei bem o que fazer agora. Só pra que eu possa entender tudo. Tá. Vamos repassar o que aconteceu. Ele era seu namorado. Isso. Então ele terminou com você poucos minutos atrás. Okay, é basicamente okay. Isso. A Sharon é a irmã dele, sabe? A Sharon é a moça que tá no carro. Ela tá. Ela é irmã dele. Isso. Ela diz que é curadora certo, dele. Certo, aqui. Eu tô com um problema. Por quê? Porque eles vão me deixar aqui e eu vou ficar sem ter pra onde ir em Pasadena, sem nada. Por que você não tenta se acalmar um pouco? Tá. Se acalma. Eu vou lá falar com eles pra que a gente possa entender o que de fato tá acontecendo. Tá bom. Certo? Você chamou a polícia pra mim? Eu não chamei a chamou, polícia sim. Pra você. Não, volta aqui. Chamou tá bom, sim. Olha, eu não chamei. Rick, pega suas roupas. Lacey, nunca mais fala comigo. Você entendeu? Nunca mais fala comigo. Você tem sorte que a polícia tá aqui. E eu tô do outro lado do país. Agradeça ao seu anjo da guarda que eu tô conseguindo manter a minha compostura. Eu prometi a Deus que eu ia cuidar de você. Eu não quebrei essa promessa. Por que eu ia machucar você? Não, você não me machucaria. A Sharon, sim. Você falou isso de mim. Não falei não, eu falei olha, a Sharon. Pode falar o que quiser. Eu cuidei de você, tá? Bom, tá? Eu limpo eu você porque... quando você vai no banheiro. Eu fiz tudo isso por você. Eu só... tem um cadeado aqui, eu não sei como abrir isso. Eu só quero meu oxigênio e a máquina pra dormir. Obrigada. Obrigada por você fazer... O cadeado é seu, o cadeado nem obrigada é obrigada por me limpar. A Lacey perdeu a cabeça. É o melhor jeito de explicar. Ela decidiu ligar pra polícia e dizer que a gente tava tentando machucar ela. E, no meu caso, ela tá tentando me acusar de abuso. Pega o que quer que ela precise do meu reboque. Tira as coisas dela daqui. Eu quero você bem longe, tá entendendo? Isso é melhor pra todo mundo. Cara, você não tem nem ideia do que acabou de fazer. Eu sou uma pessoa abusiva. Na verdade, eu sou a pessoa mais legal do mundo. Eu faria absolutamente qualquer coisa pela minha mulher. A gente ainda tá junto? Ela perguntou pra mim. Nossa, eu não acredito.
Aí eu falei que não. A gente terminou. Policial, eu posso falar com o senhor? Será que alguém pode me ajudar a levar isso? Por favor, pra onde você vai? Até a esquina, pra que eu possa beber água e chamar um táxi. Por favor, eu sinto que eu tô hiperventilando. E o calor tá me afetando. E parece que eu vou ter um infarto. Eu consigo sentir que eu vou ter um infarto se ficar aqui. Por causa do calor e do estresse, eu consigo sentir. Eu preciso ir pra um lugar seguro agora. Antes de desmaiar e alguma coisa ruim acontecer. Obrigada. Não por isso. Como então, é que você tá? O que aconteceu? Olha... Qual Lacey o seu nome? Buckingham. Certo. Meu nome é Doug. Mentalmente eu tô exausta e eu preciso de um exame médico. Eu tenho celulite infecciosa na perna esquerda, linfedema e meu oxigênio tá com problemas. Certo. Esse é o meu oxigênio. Você quer que a leve pro hospital? Sim, por Vamos favor. Vamos pro mais próximo. Sim, por favor. Tudo bem? Eu posso levar isso comigo? Sim. Podemos levar junto. Tá bom. Tá, assim tá bom. Tá bom. Ó, gente, tá pronto aqui. Você pode segurar por favor. Tá, pode vir. Tá. Segura minha mão se precisar. Prontinho. Vamos deixar ela mais Obrigada. No centro, tá? Pronto. Obrigada. Quer ficar mais sentado? Tá bom. Ai, eu tô exausta. Com problemas agora. Tô com problemas de verdade agora. Vai, um, dois, três. Aí. Eu sinto aqui. Eu tava torcendo pra que me deixassem passar a noite no hospital. Mas disseram que eu não podia ficar lá porque não tem nada de errado comigo. Isso não é verdade, mas não importa. Eu não sei pra onde o Rick e a Sharon foram. Nem sei onde estão minhas coisas. Mas eu não mandei nenhuma mensagem. Porque eu não quero falar com nenhum deles. Eu não sei o que vai acontecer comigo e com o Rick. Porque ele me abandonou quando eu mais precisava. A Sharon foi verbalmente abusiva comigo. E ele não impediu. Obrigada. Parece que a minha vida tá desmoronando. Muito obrigada. Eu não sei o que eu vou fazer. Olha só, a gente se sente mal por ter abandonado você. Então, a gente trouxe as suas coisas. A gente pode te levar até o Dr. Now e depois a gente, sei lá, deixa você onde você quiser. Depois eu vou embora. A gente terminou. Eu não vou voltar para aquele carro. Me desculpa por não querer um homem que não me defende nunca mais. A sua irmã quis me matar, então eu não vou voltar para aquele carro de jeito nenhum. Eu só quero que saiba que eu amei você e eu nunca quis te machucar. Na noite passada eu não dormi. Eu sinto frio. Você foi um bom homem para mim. E eu tentei ser uma boa mulher para você. Pena que terminou assim. Bom, se é isso que você quer, então tudo bem. Tá bom. Felicidades pra você. Felicidades pra você também. Tá bom. Eu tô indo embora. Eu me esforcei tanto nesse relacionamento. Que loucura.
Sharon. E aí, vamos lá? Tá tudo bem, Rick. Tá tudo bem. Olha. Olha. Não chora. Caramba, meu. Pensa direito. Dói muito. Ela é terrível. Ela é nojenta. Ela não se cuidava. Como que você quer ser visto em público como uma pessoa daquele jeito? Tchau, Rick. Ha ha ha!